E aí, pessoal, como é que vocês estão? Bom, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu queria contar a história de um jogo para vocês. Um jogo aparentemente infantil, que eu achei por aí pela internet, mas que na verdade tem muita coisa por trás. Então se prepare, vamos falar muita coisa sobre Andy's Apple Farm. Só um aviso antes da gente começar aqui, cara. O jogo tem algumas cenas meio de violência, sangue e jump scare, mas podem ficar tranquilos, sabe, que eu vou avisar para vocês quando isso for rolar com antecedência. Se você não gosta de tomar susto, pode relaxar que você não vai ser pego desprevenido, tá? Bom, vamos começar, cara. Seguinte, no game design em geral, muita coisa entra em jogo. A gente tem programadores, designers, roteiristas, animadores. É uma equipe imensa trabalhando em uma coisa só, que requer trabalho em equipe e uma boa comunicação. Só que um trabalho necessário que muitos esquecem são os beta testers, que são aqueles que conseguem o acesso antecipado do jogo com o objetivo de repassar para a equipe do jogo o feedback de problemas e sugestões. É um componente crucial para o jogo sair com o mínimo de bugs possíveis e também com a melhor experiência possível. Enfim, depois disso, eu decidi pesquisar mais sobre trabalhar com beta testing e foi assim que eu me esbarrei com um jogo chamado Andy's Apple Farmer. Que pelo que parece é um jogo infantil, cara, tem um gráfico infantil, uma proposta infantil, e que era para ter sido lançado por volta dos anos 80, mas ele nunca foi lançado para o público. A única coisa disponível desse jogo para a gente jogar é a versão beta dele, que foi entregue justamente para os beta testers, né, avaliarem bugs e a experiência em geral. Bom, mano, então eu acho que a gente pode dar uma chance, né, e ver o que que ele pode proporcionar para a gente. Quem sabe a gente não se diverte um pouquinho, né? Vamos abrir a parada. Bom, a gente inicia o jogo e nos deparamos com a tela de configuração do jogo, cara. Nada demais, pelo que parece. Não dá pra mexer nos gráficos, na legenda e enter pra continuar. Só que, antes da gente prosseguir, tem uma coisa que já me deixou um pouquinho desconfortável, cara, que é o que essa tela esconde. Se você der uma olhada na direita da tela, dá pra ver que tem uma parada escondida ali. Eu não sei se você já viu, cara, mas aumentando o brilho na imagem, a gente vê o que parece ser um monstro ou uma pessoa com uma cara e um sorriso bem ameaçador e doentio. E eu não sei o que que pode ser isso, cara. A gente já acabou de abrir o jogo, então vamos só continuar aqui. Thomas Eastwood. If you're hearing this, welcome to the beta test of Andy's Apple Farm. As a beta tester, your goal is to find bugs and glitches and report them to me. I am fully aware the game is not finished. However, I will update the game as time goes on. Thank you, beta tester. Oh, say your perceived. Ok, vamos jogar a versão beta então. Então acho que, né, não esperem nada muito sólido ou polido. Só que uma coisa que me chamou a atenção foi essa última frase aqui. Em texto, tipo, ele não faz sentido no momento, mas na fala do dev, ele fala isso aqui, ó. Nossa, you're perceived. E invertendo o áudio, a gente consegue a frase: Please free us all. Por favor, nos liberte. Que também dá para notar que não é o que tá escrito aqui, porque simplesmente não bate. Enfim, uma frase sem contexto, ou um texto que a gente não sabe o que é, vamos só seguir. Bom, a tela de início aparece, nada de anormal por enquanto, e a gente só clica espaço para jogar. A primeira coisa que eu achei interessante, cara, é que na hora de escolher o arquivo do save, tem como criar um arquivo novo, né? Ok. Só que tem um que já tá com o jogo completo, mano. O que não faz muito sentido, porque a gente acabou de baixar o jogo. Como assim ele já foi jogado, mano? Por quem, cara? É claro que chamou minha atenção, né? Então a gente clica nele e nada muda. Só que se você insistir em continuar clicando, isso aqui acontece. Exato, mano. O meu PC dá tela azul e tem que reiniciar. Só que só uma coisinha, cara. Essa parece ser uma tela de erro comum do Windows, né? Mas usando um editor de imagem é revelado um rosto humano meio deformado no fundo, que a gente também não faz a menor ideia do que é. Tá, ok, já tem coisa sem contexto aparecendo, cara, sem sentido pra gente, mas no fim eu acredito que tudo vai se conectar. Bom, mano, reiniciando o jogo, vamos criar um novo save então. Capítulo 1: Andy's Apple Farm.
Hi, I'm Andy the Apple. Welcome to my apple farm. To move around, just press the arrow keys on your keyboard. You can talk with others by pressing the space bar. Let's go see how everyone is doing today. Ok, mano, a gente começa andando pela fazenda do Andy e caminhando um pouquinho, a gente encontra os amigos dele fazendo piquenique. Hey, fellas, what's up? Oh, hi, Andy. We're just having a picnic. Care to join us? Of course I would. Hi, Andy. Bom, os amigos do Andy convidam ele para um piquenique e a gente é apresentado, descobrindo o nome de cada um. Hiya, Felix, Melody, Margaret, Klaus. Ou seja, Felix, o peixe, Melody, a lua, a Margaret e o Klaus. So what are you all up to today? Oh, we're just eating right now. Care for an apple? Hey, after we eat, we should play some games. Hey, Andy, do you want to play with us? Of course I would. Perfect. Each of us has a bonus sticker. Collect all of our bonus stickers and we'll give you a prize. Oh wow, what's the prize? That would break the surprise, would it not? Oh yeah, I guess you are. It's the key to your house. You took the key to my house? Yeah, we did. But why would you... You gotta get all the bonus stickers to get it back. You gotta get all the bonus stickers to get it back. É, já deu pra perceber que tem alguma coisa de errado aqui. O jogo começou a dar uns glitches estranhos e teve fala repetida e bug na sprite do personagem. Pode ser algo relacionado à beta, que o jogo tá incompleto, né? Tá o início do jogo, mas eu acho que tem alguma coisa a mais aí. Vamos só continuar. Yeah, don't fret. This will be fun. Well, if you guys say so, let's play some games. Ou seja, cara, os amigos do Andy pegaram a chave dele, né, da casa dele, e eles querem jogar vários minigames, que assim que a gente completar todos, a gente pode ter a nossa chave de volta, pra poder voltar pra casa. E aí cada personagem vai dar pra gente um adesivinho, se a gente ganhar o joguinho deles. Ok, mano, primeiramente, vamos tentar falar com o Klaus, né, porque ele tá mais perto, mas ele diz que fala com a Melody primeiro, eu... Alguma coisa, não dá pra ver porque a Abra tá cortando, mas deve ser tipo, eu tô ocupado, sei lá. Só que antes de ir pra Melody que tá na direita, eu decidi falar com a Margaret primeiro, porque tava mais perto, né, ela foi aqui pra baixo. E chegando perto dela, e apertando espaço pra falar, a gente inicia um diálogo. Hey Andy, I was picking up fruits, but dropped them all. Can you help me sort them into the right basket? Ela pede ajuda pra sortear umas frutas nas cestas, e é só apertar Y pra sim ou N pra não, então vamos sim. Thank you so much, Andy. I really appreciate your help. E aparecem as instruções do jogo, jogo de ordenação. Então são as setinhas pra mover a mão, espaço pra segurar a fruta, parece bem simples. E jogando o jogo é literalmente só isso, cara. Você usa a sua mãozinha pra pegar uma fruta que tá do lado da Margaret e colocar na cesta certa que indica embaixo. É só isso e é um saco. Thank you so much for helping me out, Andy. For all your help, I'll lend you my bonus. Como a gente ganhou o jogo, o Andy recebe o adesivo, e agora só falta os outros joguinhos pra gente ter a nossa chave de casa de volta. Só que agora começa a ficar um pouquinho estranho, cara. Quando eu começo a andar pra encontrar os outros amigos, o jogo só trava. É, a gente chega na área do piquenique e o jogo simplesmente trava, buga. Pois é, eu não sei se você percebeu, mas tinha uma mensagem ali. Um erro ocorreu. Por favor, reinicie o jogo. Ok, mensagem de erro normal, só que embaixo tá assim, ó. O momento era supostamente para ser feliz, mas ela... Tanana, tanana, alguma coisa, porque tem árvore na frente. Ok, mano, uma mensagem 100% sem contexto, mas vamos anotar isso aí, cara, porque a gente mais pra frente vai precisar linkar isso com alguma coisa. E agora acontece uma outra coisa interessante, mano. Aparece uma tela de erro bem grande com o texto... Oh não, uma irregularidade aconteceu. Por favor, reinicie o jogo. Pressione ESC no seu teclado pra sair do jogo. Só que, mano, essa tela tem um barulho de fundo. Na real, tem vários sons. E tudo dura por volta de 3 minutos e meio. Então, é muito fácil isso aqui passar despercebido. Porque qualquer pessoa só iria apertar ESC imediatamente, tá ligado? Mas se você deixar aqui essa tela, aparecem vários sons que contam uma história por 3 minutos. Eu não vou deixar tocando por 3 minutos, cara. Eu vou só cortar pra deixar um pouco de cada som e dizer o que eu entendo de cada um deles. Então, bora lá. Ó, primeiro toca o som de alguém dirigindo. Depois, os passos de alguém andando sobre a terra ou sobre a neve. Depois, a gente consegue ouvir uma conversa abafada. Depois, alguém digitando alguma coisa.
e depois um líquido sendo jogado, e seguido de um som de isqueiro sendo aceso. Após isso, novamente, a gente tem mais passos, só que dessa vez mais rápidos. E por fim, a gente escuta o som de chamas e de madeira estalando. Ok, então dá pra gente formar uma ideia bem rasa do que aconteceu aqui. Esse áudio parece esconder alguma história por trás, né? Envolvendo pessoas e tacar fogo em algo com isqueiro e pessoas correndo, uma perseguição. Não sei, cara, ainda é muito cedo, então vamos só continuar, tá? Mas guarda esse áudio aí. Enfim, o jogo deu erro, cara, a gente reinicia o jogo. E vamos de volta aqui, cara, ao nosso objetivo de ganhar os minigames. Eu decido então finalmente falar com a Melody, a lua, que se encontra na direita. E chegando perto dela, interagindo com ela, ela fala isso aqui. Hi, Andy. Do you want to play a song with me? E eu digo que sim. Awesome! Just let me grab that guitar and we'll play! E aí, mostra as instruções do jogo de música. É só acertar as notas com a setinha. Então, vamos lá. Só que quando você pensa que acabou, isso aqui acontece. E tudo fica escuro. E depois que isso acontece, a gente se depara com o Andy numa floresta coberta de neve. Ok, a gente consegue se movimentar aqui, cara, e indo pra direita no mapa, a gente se aproxima de um carro. E chegando perto, inicia um áudio, que foi gravado em 13 de março de 82. Hey, is this thing on? Cool. Hey, Kim, you wanna see this? She seems busy. Anyways, I've been experimenting with a lot of cool technology recently. A lot of the video games I've been putting together haven't really been accepted by a lot of the publishers, so I was like, I need to do something really cool with this next one. So here's the first version of the new game I'm working on. I'm calling it Apple Acres for now, but I'm still working on the title. This game features all sorts of new technology that I've been working on. It has something called a CinemaScreen type monitor, so I feel like it'd be more immersive like movies. And on top of that, I've even allocated a lot of memory to adding fully cartoon characters during cutscenes. There's no way this one can't do well. Can't afford to have another flop. I've also been thinking about some other types of technology to make the characters a bit more lifelike. I don't know. It's not very... E o áudio corta do nada. Ok, nesse momento a gente descobre que alguém estava desenvolvendo um jogo e aprendemos o nome de uma pessoa, chamada Cam, que parece mais um apelido na real. Enfim, continuando. Subindo para a parte de cima do mapa, a gente encontra uma casa com enfeites de Natal, só que não dá para entrar na casa, mas dá para espiar pela janela. E olhando para dentro, inicia uma cutscene com duas mulheres. A gente não sabe quem tá falando o quê, mas dá pra gente imaginar pelas falas e pelo comportamento das pessoas. Isabela, o que tá de errado é que não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa sem eles. Hey, não é culpa sua. Não, eu sei que é minha culpa. Tudo é minha culpa. Não, não é, Bella. Você era tão... Eu sou a razão pelo qual o papai foi embora. Eu sou a razão pelo qual Louis se foi. Eu apenas quero que a nossa família volte a ficar unida. Mas as coisas estão fora do meu controle. Desculpa, eu sinto muito. Ok, vamos analisar isso aqui então, mano. Pela pose de desespero, eu acho que essa aqui é a Isabela. E ela tá se culpando pelo pai ter ido embora e por esse tal de Louis ter ido. Que da forma que ela falou, parece que ele morreu. Bom, e depois da cutscene, a porta da casa se abre e entrando na casa, isso daqui acontece. Só um aviso agora que isso pode ser um pouquinho perturbador, tá? Tá, ok então, mano. Depois de entrar na casa, uns gritos se iniciam de fundo, parece alguém desesperado, cara pedindo ajuda, e várias imagens piscam na tela. A sequência de imagens é um incêndio numa floresta, uma casa queimada e destruída, a mão de uma pessoa morta ou desacordada e coberta por cinzas, e depois mais uma mão de... não sei se é da mesma pessoa ou de uma outra pessoa, sei lá. E depois as duas imagens do início se repetem e... o jogo continua normalmente como se nada tivesse acontecido.
Tá bom, é bem óbvio que algo relacionado a um incêndio aconteceu com essas duas meninas aqui, só que a gente não sabe o suficiente ainda. Mas eu acredito que aquela pessoa chamada Cam ou tá relacionada a essas duas ou é uma delas. Porque em cima da fogueira, a gente tem iniciais dos nomes A, I e K. O A, a gente não sabe quem é, cara, não faço a menor ideia. O I pode ser de Isabela, que é essa menina aqui, e o K pode ser de Cam, que a gente também não sabe quem é. Pode ser essa menina, pode não ser. Não sei. Tá muito cedo ainda pra gente afirmar qualquer coisa, então bora só continuar. Tá, agora fica interessante, cara, porque chegando nesse momento do jogo, eu percebi uma coisa diferente. Eu pensei assim, pera, mano, porque quando a gente jogou o primeiro minigame lá, o da Margaret, nada aconteceu, foi só um jogo normal. Diferente desse da Melody, que tudo bugou e teve essa cutscene, será que se eu jogasse da Melody primeiro isso aconteceria também? Então, o que eu fiz foi o seguinte, cara, eu deletei o save do jogo por completo, eu reiniciei totalmente do zero, e fui falar com a Melody primeiro, ao invés de falar com a Margaret. E eu fui lá, eu joguei o jogo da Melody inteiro sem nenhum bug, sem nenhuma cutscene, nada aconteceu. E aí, cara, quando eu terminei o jogo e fui andando de volta, o jogo bugou, apareceu uma outra mensagem de erro diferente e de resto foi tudo igual. Então eu chuto que os minigames só bugam e mostram segredos escondidos depois que você jogar um minigame, o jogo crashar, e aí o jogo começa a ficar sinistro. Então vamos lá, mano. Eu vou fazer o seguinte, cara. Primeiro eu vou deletar o save do jogo várias vezes pra gente jogar os minigames de primeira sem bugar e mostrar a mensagem de erro de cada um, ok? Enfim, cara. Terminando o jogo da Melody primeiro, o jogo buga e essa frase aparece. Ela não se foi. Ela continua aqui. Ela quer que você nos liberte. Por favor, nos liberte. Por favor, nos liberte. E depois aparece a tela de erro. Ok, se a gente terminar o jogo da Margaret primeiro, que foi o que a gente fez, a gente pega aquela mensagem que a gente já viu, né? Só que se a gente ativar a mensagem de um outro ângulo, a mensagem inteira se revela. E fica, o momento era supostamente pra ser feliz, mas ela podia sentir a pele dela descascando. Pois é, mano, eu acho que isso dá pra relacionar com uma coisa já. O Klaus, a gente não consegue falar com ele de primeira, cara, porque ele exige que a gente jogue em outro minigame primeiro, então tanto faz ele. Só sobrou o Félix. Eu fui jogar o jogo do Félix pela primeira vez, e é aparentemente um jogo de pesca. Hey dude, how's it going? You wanna play a fishing game? Yeah, that's more like it. Let's play. É só a gente pegar peixe e desviar de umas botas. É bem fácil, bem tranquilo, cara. E terminando o jogo e voltando pro piquenique, o jogo buga como esperado, e também como esperado, a mensagem de bug é diferente. Ela diz o seguinte, ele se afogou naquele dia, no fundo do lago. Ela não salvou ele. Não é culpa dela. Não é culpa dela. Juntando as três, a gente tem isso aqui, cara. Dá pra relacionar uma coisa com a outra, mas não dá pra saber o que é certo ou não. Então vamos só esperar pra gente descobrir mais coisa e depois a gente volta pra essas frases aqui, tá bom? Enfim, cara, vamos lá então. Como eu expliquei já, a gente tem que jogar o jogo primeiro. A gente inicia o jogo, joga o primeiro minigame e nada acontece. Aí tem a tela de crash e depois disso, qualquer minigame que a gente for jogar, ele buga e revela algo pra gente da história escondida. Então, a gente vai pular essa primeira etapa, até porque eu já fiz, né? E ir direto pros segredos escondidos dos jogos. Então bora pro minigame da Margaret agora, que se encontra embaixo do mapa. Então, como a gente sabe, como o jogo já crashou uma vez, é esperado que algo aconteça nesse. E eu descobri, cara, que esse minigame da Margaret, duas coisas podem acontecer. Uma acontece se você jogar até o final, e a outra acontece se você tentar meio que bugar o jogo no meio do jogo. E eu vou fazer essas duas coisas então. Enfim, o jogo é a mesma coisa, cara, nada muda por enquanto. É só pegar as frutinhas e colocar na cesta, só que aí é que tá, cara, tem aquele bug que eu falei. É possível a gente mover a mão pra fora da tela do jogo, e fazendo isso, isso aqui acontece. Agora vai ter um jumpscare bem levinho, tá? Ok, vamos analisar isso aqui. O jogo começou a bugar, a Margaret ficou invertida, e depois o fundo fica invertido e aparece na tela uma imagem de uma pessoa censurada com o texto "Você sabe exatamente o que você fez". Seguido de uma sequência de vários 0 e 1, cara, que é claramente um código binário, e traduzindo esse código a gente consegue o nome Cameron.
Pois é, eu acho que é o nome completo daquela pessoa chamada Cam, que a gente já viu anteriormente. Depois de um tempo com a tela escura, uma imagem de uma família aparece. E de acordo com a data, foi uma foto tirada na véspera de Natal. Só que embaixo aparece um texto falando assim, ó: mas aquele seria o último Natal que nós passaríamos juntos. E corta pra foto toda vermelha, com os rostos de todo mundo censurado com um borrão preto, e a data distorcida que mudou pra 24 de dezembro de 82, exatamente um ano depois. Ok, eu acho que essa mensagem indica que algo ocorreu com essa família, né, porque aquele seria o último Natal que eles passariam juntos. E um dia antes do Natal de 82, todos da família foram censurados por um borrão preto. Talvez indicando a morte deles? Não sei. Enfim, cara, mas voltando pro minigame da Margaret, a gente também, ao invés de mover a mãozinha pra cima pra ativar esse evento, a gente pode só jogar normalmente até acontecer algo, cara. Então, sim, se você jogar só até o final, no momento que você vai pegar o adesivo pra ganhar o jogo, isso aqui acontece na tela. Só um aviso, vai ter um jumpscare agora também. Aparece ela toda deformada, com os olhos estranhamente reais, e na direita embaixo, a data daquela foto da família toda distorcida. Depois que isso acontece, é iniciada uma cutscene, a gente pode ver um homem e uma mulher conversando dentro de casa. E de novo, o diálogo não tem indicativo de quem tá falando, mas a gente consegue presumir com a movimentação dos personagens. Você tá agindo como se nada tivesse acontecido. Você sequer se importa com o que aconteceu? Você deve estar brincando comigo. Não foi culpa dela. Foi um acidente que estava fora do nosso controle. Fora do nosso controle, sim. Mas do dela, ela estava bem ali porque ela não o salvou. Ela estava com medo, Thomas. Você não pode culpá-la por isso. Por que não? Cala a boca. Apenas cale a droga da sua boca. Eu não vou deixar você culpá-la por um acidente. Sai daqui. Só vai embora, Thomas. Só vai pro bar e vai beber ou sei lá. Você é bom nisso. E depois, rapidamente, a sprite da mulher muda para a sprite da Margaret. E o jogo volta ao normal, como se nada tivesse acontecido. Bom, tiveram várias informações novas, mas bora tentar entender o que a gente tem até agora. É bem óbvio que a mudança de sprite indica pra gente que esses personagens desse jogo aqui têm uma ligação direta com essas pessoas da história por trás do jogo. Né? Não só isso, mas também a Margaret aparecendo com um olho humano também, né? E além disso, cara, a gente aprende o nome de mais uma pessoa, que é uma pessoa chamada Thomas. E eu não sei se você notou, mas essa cutscene acontece no mesmo local daquela outra cutscene na casa com enfeites de Natal. E aquela cutscene mostrava a Isabela se culpando por algo, e nessa cutscene mostra o Thomas a culpando, né? Que tem muita chance de ser essa Isabela. Então, por enquanto, eu chuto que esses dois aqui são um casal, né? O Thomas e essa mulher sem nome ainda, talvez a Cameron. E eles são pais daquela menina, a Isabela, que fez alguma coisa, e o pai culpa ela por isso. Enfim, cara, vamos pro minigame do Félix, então. Como a gente já viu, é só um minigame de pescaria, mas ele também esconde dois finais, dependendo do que você faça. É, o jogo começa normal, a gente tem que pescar os peixes, desviando das botas do caminho, e é bem facinho, cara. Só que em um momento da pescaria, o nosso rosto começa a bugar e fica todo preto, sei lá porquê. E assim que a gente pega o nosso último peixe, isso aqui aparece no fundo do lago. Pois é, é um corpo. E pegando esse corpo e trazendo pro Félix, a gente ouve isso aqui. A search is underway for a child who fell off a rowboat and never resurfaced Thursday evening. According to the Pumpkin County Sheriff's Office, deputies responded to the scene yesterday, November 14. The victim, a 10-year-old male, and his sister fell off a rowboat late at night. The girl returned home safely, however, the young boy has not been found as of yet. Yet. Hey, good job, man. Here's a bonus sticker just for you. Take it. Então, é um áudio que se parece ser da polícia ou da mídia local, que nos informa sobre um desaparecimento de uma criança. E no final da mensagem de áudio, tem uma mensagem esquisita que aparece, que são vários Y3+, que é uma mensagem bem tranquila de entender, cara, é quase um lit. O 3 vira o e o mais vira um T, formando a palavra yet, ou em português, ainda. Ou seja, o corpo do menino não foi encontrado ainda. Esse minigame também tem uma outra possibilidade de fim, que é bem mais esquisita, que é quando chega na hora de pescar o corpo, ao invés de você pegar o corpo e levar pro Félix, a gente pode levar o corpo pra margem do lago, e se a gente fizer isso, isso aqui acontece.
Ok, mano, bora analisar o que aconteceu. Primeiro, quando tava bugando na tela do Félix, apareceram uns textos esquisitos que claramente era pra significar alguma coisa, mas eles estão criptografados. E pesquisando um pouquinho, a gente descobre que é uma cifra de César. Que, de um jeito fácil de explicar, cara, é basicamente você pegar dois alfabetos de A até Z, só que um deles, as letras são movidas um número fixo de vezes, tanto pra trás quanto pra frente. Então, nesse caso aqui, a chave da cifra é -1, que a gente descobriu só, tipo, testando até conseguir. Ou seja, é só você pegar o alfabeto normal e diminuir uma letra de cada letra. Então o A fica Z, né, porque deu a volta inteira até o final, o B fica A, o C fica B, o D fica C e assim vai. Então a gente tem o seguinte, cara, essa mensagem fica: mas não foi culpa dela. Nós não estávamos sozinhos naquela noite. Eu não culpo ela. E em seguida, a gente vê uma imagem de uma menina totalmente assustada em cima de um barco. E depois que a tela pisca, mostra a silhueta de uma pessoa atrás dela. Bom, pelo que tudo indica, essa menina deve estar envolvida no acidente que a polícia reportou naquele áudio. E se você notar, cara, ela tem um cabelo ruivo e um vestido rosa, igual a garota que aparece naquela cutscene com a Melody, dando a entender que essa mulher no barco é a Isabela, Isabela que é a filha do Thomas, que culpa ela por ter feito algo, ou melhor, não ter feito algo. E a única pessoa que defende ela é a mãe, a Cameron. Porque se a gente dá uma olhada naquela foto da família, esse cara eu acho que é o Thomas. A esposa dele é essa, a Cameron, que é um nome feminino, né? Porque a gente já viu o Thomas falando com ela. E ela tem um cabelo loiro. Ela já apareceu em duas cutscenes, uma falando com o Thomas e outra com a filha. E a filha deles de cabelo ruivo é essa aqui, a Isabela. A gente só não sabe nem tem o nome de quem é esse filho menor. Mas é bem possível que seja a vítima daquele acontecimento do barco. Ok, mano, agora só falta um minigame, que é o minigame do Klaus, o relógio. Só que antes da gente completar ele, tem uma área secreta do mapa que a gente consegue entrar. Então, ao invés de falar com o Klaus direto, a gente desce na área do piquenique e conseguimos entrar no meio das árvores, que nos leva para uma área escondida. Chegando lá, cara, é uma área toda escura e a gente vai andando e vai revelando sprites dos personagens, alguns meio bugados, outros totalmente deslocados assim. E chegando no final disso tudo, a gente chega num local que tem uma menina chorando, encostada em um barco à beira do lago. Interagindo com ela, ela começa a falar com a gente. Me desculpa, eu não tive a intenção. É tudo culpa minha. O que a mamãe e o papai irão dizer? Me desculpa, Luiz. Eu não pude. Me desculpa. Me desculpa. E em seguida, aparece duas imagens na tela, enquanto um diálogo distorcido toca de fundo. Pois é, é a foto de um lago e o rosto de um menino que eu chuto que é esse Luiz. E esse áudio que foi dito, se a gente colocar no editor, diminuir a velocidade dele e inverter tudo, a gente ouve essa sequência de letra e de número. 4C6F756973. É um código que tá em hexadecimal e traduzido indo para texto, a gente consegue o nome Luiz. Ok, então acho que tudo indica que esse Luiz é o nome desse menino. E como falta só uma pessoa que tá sem nome, vamos associar que esse aqui é o Luiz na foto de família. Ok, resumindo agora então, o que a gente consegue deduzir? A Isabela e seu irmão Luiz são duas vítimas envolvidas no acidente de barco, né, que a gente ouviu da polícia, que a irmã sobreviveu, mas o irmãozinho dela não. Tanto que a gente pegou o corpo dele no lago, no minigame do Félix, e se comparar o corpo do lago com a foto de família, é a mesma pessoa. Então, pelo que parece também, o pai, o Thomas, culpa a filha por não ter conseguido salvar o irmão dela. Enfim, cara, depois disso tudo, a gente chega finalmente ao minigame do Klaus. E funciona parecido com o minigame da Margaret também. Tem duas coisas que a gente pode fazer aqui, são dois segredinhos. Chegando pra interagir com ele, ele fala isso aqui, ó. Why, hello there, Andy. Don't you have a game for me to play? Oh, yes. What about a game of chess? Chess? I have no idea how to play that. Oh, okay. How about a game of I Spy? Sounds good to me. Let's play. Vamos jogar um jogo chamado Eu Espio, que você só tem que apontar para algo que ele tá procurando, é bem tranquilo. I spy with my little eye something red. Então a gente vai lá e clica na maçã, que é vermelha. Yes, that's it. I spy with my little eye something floating. Então só pode ser nuvem. Yes, that's it. I spy with my little eye something growing. E a gente clica na árvore. Yes, that's it. Só que se a gente decidir mover o cursor para fora da tela, igual ao minigame da Margaret, isso aqui acontece. Pois é, mano, a tela do jogo buga toda e aparece um texto na tela escrito: me desculpa, por favor, pare. E
Thomas, por favor, me desculpa, repetindo inúmeras vezes. E depois disso a tela fica toda escura. E o áudio da fala do Klaus... É um áudio que tá invertido, porque colocando ele no editor, a gente desinverte e consegue isso aqui, ó. Deceased. Exato. Deceased, que significa morto em inglês. E após tudo isso, uma outra cutscene inicia, que aparenta ser dois caras, sendo um deles o Thomas, já que a gente conhece a aparência dele já. E essa pessoa da direita, a gente descobre o nome dela nesse diálogo. Hey, Arthur, fala, cara, o que foi? Você tem cuidado deles, como você disse? É claro. Bem, como eles estão? Eles estão bem. Estão se preparando para o Natal. Eu sinto falta do Natal. Sempre foi o favorito dele. Bem, de qualquer forma, você não tem estado muito próximo da Cameron, né? É claro que não. Por que você pensaria isso? Ah, você me conhece. Eu me preocupo demais. Eu não gostaria de ser o melhor amigo de um mentiroso, certo? Você não é um mentiroso, certo? Você não é um mentiroso, certo? E depois a gente termina o jogo e pega o adesivo, oba. Ok, ficou bem claro aqui que há uma certa desconfiança entre dois amigos. O Thomas era um amigo de um cara chamado Arthur, e ele questiona o Arthur sobre a relação dele com a Cameron, que é a esposa dele, deixando bem evidente que ele suspeita que tá rolando uma possível traição. Ok, interessante, mano. E nesse mesmo minigame do Klaus, tem como a gente fazer algo diferente também. Tem uma parte que ele fala isso aqui, ó. I spy with my little eye something... Dangerous. E a gente clica no machado. Yes, that's it. I spy with my little eye something. Jesus. A gente sabe que esse áudio significa morto, ao contrário. Então a gente clica no Klaus e isso acontece. E a tela só fica escura. Depois de um tempinho, a gente consegue enxergar o Klaus na casa destruída, na floresta com neve. Só que, saindo dessa casa, uma pessoa começa a perseguir a gente. E essa pessoa é o Andy. Onde eles estão, Arthur? Eu não sei. Abaixe esse machado. O que você tá fazendo? Eu já tô de saco cheio de você mentindo pra mim. Espera, Thomas. Pare. Você matou eles. Oh, meu Deus. O que foi que eu fiz? Tá, não tem muito o que analisar aqui, acho que ficou bem claro. Primeiro na perseguição, o Andy tava atrás do Klaus com o machado, e depois corta pra essas duas pessoas. O que deu pra entender que o Andy é o Thomas e o Klaus é o Arthur. O Thomas fez uma pergunta pro Arthur, perguntando onde eles estão, né? Eu chuto que seja a família dele. E o Arthur responde que não sabia. Aí o Thomas disse que tava cansado dele mentindo e matou ele com o machado. Logo depois, ele claramente se arrepende, falando, oh meu Deus, o que foi que eu fiz? E também teve uma mensagem em vermelho falando, você matou eles. Totalmente sem contexto, que eu acho que não veio de nenhum dos dois. Veio de uma outra pessoa que a gente não sabe quem é ainda. Ok, mano, ainda tá meio difícil linkar algumas coisas. A gente teve o possível incêndio de uma casa no começo, que eu acho que a gente viu a casa agora pós-fogo, né? Pós-incêndio. A gente também teve o irmãozinho que se afogou no lago, e agora o assassinato do Arthur pelo Thomas. Mas a pergunta é, como que essas coisas estão ligadas? E pra complementar as coisas mais ainda, a gente pode usar as frases que a gente descobriu em cada creche diferente no começo do jogo. Porque ficou a entender, cara, que cada personagem do jogo representa alguma pessoa da vida real. Vamos relembrar aqui então, cara. Quando o jogo crashou com o minigame da Margaret, essa mensagem de erro apareceu. O momento era supostamente para ser feliz, mas ela podia sentir a pele dela descascando. E na tela de glitch da Margaret, apareceu o nome Cameron em código binário. Então, cara, a gente pode associar a Margaret com a Cameron, que são as mesmas pessoas, que eu acredito que ela tenha morrido queimada naquela casinha que a gente já viu, né? Já que a mensagem diz que ela podia sentir a pele descascando. E era pra ser um momento feliz, né?
porque era a véspera de Natal. Quando o jogo crashou com o minigame da Melody, essa mensagem reapareceu. Ela não se foi, ela continua aqui. Ela quer que você nos liberte. Por favor, nos liberte. Por favor, nos liberte. A gente pode associar a Melody em si com a Isabela. Até porque é a última menina que a gente pode associar, né? Os outros nomes já foram associados a alguém. E a cutscene que mostra a Isabela é mostrada durante o jogo da Melody. Ou seja, a Melody é a menina, a Isabela, que ficou responsabilizada pela morte do irmão e que aparentemente clama pra gente libertar todos. Só que não tá muito claro ainda o que seria libertar todos. E também diz aqui que ela não se foi, ela continua aqui. Quer dizer então que ela tá viva de alguma forma? Não sei, mano. Eu acho que mais pra frente a gente vai conseguir entender isso aqui. Bom, e finalmente, quando o jogo crashou com o minigame do Félix, essa mensagem já aparece. Ele se afogou naquele dia, no fundo do lago. Ela não salvou ele. Não é culpa dela. Não é culpa dela. Podendo linkar assim o Félix ao menino que se afogou no lago no acidente de barco. Louis, o filho menor da família, ele que é irmão da Isabela / Melody, que não conseguiu salvar ele. Ou seja, mano, todos estão representando alguém verdadeiro. O jogo do Andy's Apple Farm só tá sendo usado pra esconder essa história macabra por trás. Mas, de qualquer forma, vamos só continuar aqui, que a gente finalmente tá chegando no final. Depois que a gente termina, o Andy pergunta pros amigos onde que tá a chave da casa dele. So where are my keys? Oh, they're just in there. In there? Yep, just go right through that door. It's kind of dark, isn't it? Just go right ahead, don't be scared. Yeah, just go get your keys. Well, if you guys say so. Pois é, mano, os amigos falam que a chave tá dentro de um celeiro todo escuro. E é tudo muito esquisito, eles ficam do lado de fora esperando, e a gente sente que claramente algo não tá certo. Mas de qualquer forma, vamos entrar. Hey guys, I can't see anything in here. How am I supposed to find my keys? Guys? Hey, wait, no! Let me out of here! Oh boy, I'm gonna have to find the light. It sure is dark in here. Exato, mano. Os nossos amigos nos prenderam lá dentro. E como é tudo escuro, a gente é forçado a procurar uma luz. E agora a gente entra num labirinto todo escuro, cara, não dá pra entrar em nenhuma porta dos lados, mas tem uma escada no topo. E entrando na escada, uma outra pessoa começa a seguir a gente. Pois é, então vamos só continuar correndo. Depois que a gente entrou nessa escada, lá embaixo tem uma outra escada que a gente tem que entrar, cara. É uma sequência de caminhos bem específica, mas indo nela, a gente chega no último andar. Então, esse último andar, agora sim, a gente consegue entrar nas portas. Se você entrar na saída inferior esquerda, essa imagem aparece na tela. É basicamente um anúncio de um computador portátil, é um pacote de computador com teclado, e que já vem incluso um jogo chamado Andy's Apple Farm. Para você testar o poderoso hardware do dispositivo e a performance da tela, ok, é só uma propaganda. Se você entrar numa saída da direita, aparece a imagem de um homem chamado Thomas Eastwood. E embaixo, ele é acompanhado por duas datas, 3 de dezembro de 51, que deve indicar seu nascimento, e 17 de março de 83, que deve indicar a sua morte. Ok, isso foi interessante pra mim, cara, porque de acordo com a foto da família, eu pensei que o Thomas tinha morrido em 82, na véspera de Natal, queimado junto com um incêndio na casa da sua família, mas na verdade foi bem perto, cara, foi no ano seguinte, 83. E também deixa claro que o Thomas é o criador desse jogo, já que o nome inteiro dele é Thomas Eastwood, e Eastwood é a fabricante daquele computador portátil que vem com o jogo, e o dev do jogo lá no início se apresenta como sendo esse Eastwood. Ok, mano, agora indo pela saída superior da esquerda, acontece algo bizarro. Então se prepara aí, mano, que vem algo meio medonho agora. A imagem de uma criança aparece. É a foto do Louis Eastwood, filho do Thomas, que morreu afogado, e diz que ele nasceu no dia 14 de fevereiro de 72. Só que depois disso, isso aqui acontece. Pois é, mano, o rosto na imagem fica todo distorcido. E embaixo, a gente vê uma frase criptografada, que é a cifra de César novamente, e resulta em Louis Eastwood, com um texto de desaparecido e a data 14 de outubro de 82, que, parando pra anotar, é até que bem perto daquele acontecimento da foto que ocorreu no Natal. Ok, agora indo pra um outro caminho da direita, a gente entra e aparece na tela a foto de uma mulher, com o nome de Cameron Eastwood, acompanhado de duas datas, mano, 15 de maio de 54, nascimento, e 24 de dezembro de 82, a morte, bem na véspera de Natal. Ok, então a gente sabe que ela morreu perto do Natal, como indicava aquela foto, né? E logo aparece um texto criptografado em vermelho e colocando na cifra de César
a gente consegue o texto Kendrin Eastwood, esposa e mãe amorosa, em um código Morse que traduz para fogo. E depois mostra uma árvore de Natal. Ok, ficou bem claro agora. A Kendrin morreu num incêndio, na véspera de Natal. Ela é a esposa do Thomas e mãe do Louis e da Isabella. E agora, indo para uma outra na direita, a gente entra e encontra a foto de um homem chamado Arthur King, com as datas de 26 de julho dos anos 50 e sua morte no dia 24 de dezembro de 82. Pois é, o mesmo dia que a esposa do Thomas morreu. E depois corta para uma tela preta com um texto em vermelho, que tá criptografado, mas novamente, cifra de César, a gente tem a frase, seu melhor amigo o matou, coisa que a gente já viu a cena acontecendo. Eu chuto que pode ser justamente por conta da traição que aconteceu, tanto que na casa na véspera de Natal, tinha lá as iniciais dos nomes de todo mundo, I de Isabella, K de Cameron e A de Arthur, e não do Thomas, né? Só que o interessante é que a Isabella não aparece nesse labirinto aqui. Aparece a mãe, o irmão, o pai, o melhor amigo que traiu, mas a filha dele só não tá aqui, cara. Então vamos continuar. Nesse mesmo cenário do labirinto, como eu disse, tem alguém que fica te perseguindo, cara, e se essa pessoa te encostar, isso que acontece. Pois é, corta pra outro lugar, mas um código binário aparece na tela. Na gravação ficou meio cortado, cara, mas ele inteiro é isso aqui. E traduzindo ele, a gente percebe que ele tá claramente incompleto. Nenhuma frase faz sentido, porque tá faltando coisa entre elas, com certeza. Então vamos só deixar isso pra lá por enquanto, mas deixa isso aqui anotado. Ok, depois que isso acontece, a gente encontra uma luz e uma outra pessoa aparece do nosso lado. E é iniciado um diálogo. Wait, who are you? I'm Peter the Pumpkin. Nice to meet ya. Wait, how long have you been in here? That doesn't matter. You want to play a game of tag? No, I'm just looking for my keys. Sounds great. Let's play. Just this way, to the haystack maze. Wait, who even are you? You're it. Catch me if you can. Ok, ele basicamente força a gente a jogar um jogo de pega-pega e só ignora quando a gente fala sobre a nossa chave da nossa casa. Tudo bem, mano? Vamos jogar? É, o jogo é bem simples. A gente só tem que ir atrás do Peter Abóbora e encostar nele antes dele pegar todas pelo caminho. E é bem tranquilo, cara, porque ele passa por uns lugares sem saída que tem que dar a volta depois, enfim. E assim que a gente pega ele, isso aqui acontece. Bom, o jogo buga e aparece mais coisa na tela. Enfim, são mais frases e mais códigos binários que basicamente completam as frases incompletas do bug anterior. Ao invés de a gente ler uma de cada vez, vamos só juntar tudo de uma vez e ler o texto por completo. Enfim, juntando tudo, a gente recebe isso aqui, ó. É, a ordem do jogo não me parece muito correta, mas a gente vai organizar depois, tá? Eu só queria ver minha família de novo. Eu sabia que o que eu tava fazendo era arriscado. Ela tava com tanto medo. Eu não queria que tivesse acabado assim, do que aconteceu. Liberte-nos, salve-nos. Ela nem conseguiu, aí tem uma palavra faltando aqui, claramente, a verdade. Não foi culpa dela, ajude-nos. Enfim, tá claramente fora de ordem as frases, mas mais pra frente eu vou mostrar a ordem que eu acho que faz mais sentido. Vamos só continuar, cara, que a gente tá quase no final do jogo. Tem uma outra coisa também que a gente pode fazer. Ao invés da gente seguir o Peter Abóbora pra tentar pegar ele, a gente pode só voltar pra trás e sair do labirinto. E fazendo isso, uma cutscene inicia. Eu consigo ver ele. Ele esteve me seguindo. Eu acho que tá me observando. Mas ele não tem olhos. Ok, mano, depois dessa cena eu sinto que tem algo sobrenatural aí, alguma entidade envolvida nessa história dessa família, e uma pessoa que ainda não tem um nome real é o Peter Abóbora. Então, alguma coisa me diz que esses dois aqui estão relacionados, cara. Tá, depois que isso acontece, cara, o jogo vira. Agora, a gente que tem que correr do Peter, e é muito difícil, mano. Eu tentei muito e não consegui, cara. Ele sempre pega o caminho mais rápido, cara, e, tipo, é muito difícil. Então, eu decidi procurar no YouTube sobre isso, se alguém tinha gravado alguma gameplay conseguindo, cara, e eu achei algo muito interessante. Tem um vídeo chamado Segredo do Andy's Apple Farmer, com a descrição de eu estava jogando e descobri que eu podia me mover depois de derrotar o Peter no jogo dele.
E eu acho que ninguém achou isso ainda. E mano, eu fui ver o canal, cara. E ele pertence a uma pessoa chamada Logan Eastwood, que é o mesmo sobrenome de toda a família. E no sobre desse canal, ele fala o seguinte: eu sou apenas um cara que gosta de jogar videogame. Eu achei um jogo antigo e interessante no computador do meu tio-avô. E aí, pensei em compartilhar com vocês. Pois é, mano. Interessante. Então bora só assistir o vídeo. Ok, o jogo já inicia no momento que ele conseguiu fugir do Peter. Tá lá o Andy andando e o Peter parado. E ele passa em cima de um texto criptografado. Novamente, cara. Cifra de César. E significa: Thomas, não peça por ajuda. Ninguém pode te salvar agora. E o Andy continua caminhando pra cima, cara. Passa por um carro. E chega na Floresta de Neve. Com um machado à sua frente. Então a gente aperta espaço. E alguma coisa começa a falar com o Andy. Pegue o machado. O Thomas coloca a mão na cabeça e fala: vá embora da minha cabeça. Você não pode lutar contra mim, Thomas. Você trouxe isso pra você mesmo. Não, para com isso, por favor. Eu não quero matar ele. Eu não quero matar ninguém. Me desculpa, Thomas. Quando eu te dei uma escolha, mate ele. E o rosto do Thomas começa a ficar demoníaco e muitos mate ele aparecem na tela. E tá, mano, eu acho que você já consegue linkar isso a uma cena, né? Essa cutscene deve acontecer antes da perseguição do Klaus. Então agora ficou claro que ele não tava no controle. O Thomas tava de alguma forma possuído por aquela entidade e forçou ele a matar o Arthur. Tanto que ele se arrepende na hora. E voltando ao minigame agora, se a gente só não conseguir escapar do Peter e a Bárbara, mano, que é bem mais fácil, não conseguir, eu só não consegui, uma coisa diferente acontece. A gente vê o Thomas dentro de um celeiro com uma faca cheia de sangue no chão. E de repente, uma entidade monstruosa aparece na frente dele. O Thomas tá assustado. E o Thomas aparenta estar discutindo com a entidade. E a entidade parece estar falando de volta. Mas a gente não consegue entender nada. De repente, a entidade cresce para uma escuridão e dá um sorriso. E depois, ele só se despedaça. O que eu achei interessante é que assim que ele se despedaça, os olhos do Andy apareceram sobre o Thomas. Como se isso tudo fosse obra da entidade. E de alguma forma, eles estão presos desse jogo. Não é só uma representação deles. E se eles realmente estiverem lá? Enfim, cara. E agora, pro final do jogo, a gente consegue finalmente encontrar a chave. E tocando na chave, uma mensagem aparece. É difícil ler, cara, mas eu vou ajudar vocês. Eu deveria saber no que eu me meti. É minha culpa. Você do outro lado, você pode me ajudar. Bom, e em seguida, acontece um jumpscare. Então, você foi avisado. E o jogo acaba. Bom, vamos analisar o que a gente tem até agora. Ok, primeiro que as frases estranhas que aparecem várias vezes, como nos salve, ou nos ajude, ou nos liberte, deixa claro que eles são de alguma forma presos aqui. E eu acredito que essa entidade, que de alguma forma tá ligada ao Peter Abóbora, possuiu o Thomas, fez ele fazer as coisas que ele fez, como matar um amigo, e colocou eles dentro do jogo. Ainda tem mais conteúdo pra gente ver, mas vamos só recapitular o que a gente tem até agora pra não acumular tudo pro final, tá? Senão é muita coisa. Coisas que são claras. O jogo conta uma história por trás que envolve uma família, a família Eastwood, que vivia numa casa de fazenda, numa floresta por volta dos anos 70 e 80. A família é formada por 4 integrantes: Thomas, o pai; Cameron, a mãe; Isabella, a filha; e Louis, o filho. Além desses 4, tem mais outros 2 personagens: o Arthur, que é o melhor amigo do Thomas, e o Peter, a abóbora, que ainda é um mistério pra gente, mas as coisas aponto para essa entidade. O Thomas era um dev de jogo, ele estava trabalhando em um jogo chamado Apple Acris, isso em 81, e naquele áudio do carro do minigame da Melody, ficou claro que ele estava preocupado se o jogo ia dar certo, e que ele estava investindo numa nova tecnologia. Um ano depois disso, em 82, Louis, o seu filho, se envolveu num acidente de barco com a irmã. O corpo dele nunca foi encontrado. E com esse acontecimento, o Thomas, pai do Louis, culpa sua própria filha, que estava com ele, gerando um certo conflito e discussão com a sua esposa. É desconfiado que o
Thomas também ter algum problema com bebida. Isso ficou claro na discussão do Thomas com a Cameron. E ele se afastou da família, cara. Depois do acontecimento e discussão com a esposa e problema de bebida também. Ou quem sabe até um afastamento judicial. Thomas e Cameron se separaram. E com isso, o Thomas pediu pro seu melhor amigo, o Arthur, cuidar da sua família, da filha e tal. Só que o Arthur começou a se envolver numa relação com a ex-esposa do Thomas, como a gente já viu nas iniciais da lareira. E o Thomas começou a desconfiar disso. E aí, movido pelo sentimento de traição, o Thomas dirige na véspera de Natal até a casa da sua família. Ele acha um machado na parte de fora da casa e começa a ser influenciado por essa entidade maligna, o que o levou a queimar sua própria casa com sua ex-esposa e sua filha dentro. O áudio que toca, né, na tela de erro do jogo conta essa história. Ele indo até lá, acende o isqueiro, taca o fogo, enfim. E aí chega o seu amigo, o Arthur. Ele vê sua própria casa toda destruída. Chega o Thomas com o machado na mão, e o Arthur começa a correr do Thomas, mas sem conseguir fugir, ele é morto a machadadas. Enquanto o Peter abóbora, deve ser a entidade maligna que está controlando o Thomas, já que a gente descobre essa entidade juntamente ao Peter. Ok, momento totalmente teoria agora, cara. O que pode ser essa entidade? Então, é possível que o Thomas estava tão desesperado para trazer de volta seu filho Lewis e também preservar sua família, né? Que ele fez algum tipo de pacto com essa entidade que fez com que eles ficassem presos dentro do jogo, eternizados lá. Porque isso, cara, na propaganda do jogo que ele estava fazendo, ele fala que estava investindo numa tecnologia para deixar os personagens mais vivos. Porque realmente são pessoas, não vivas, mas reais. E em algum momento, todo mundo estava eternizado no jogo. E aí, cara, só sobrou o Thomas, que estava sendo visitado constantemente pela entidade de noite, consumindo pouco a pouco, até chegar à sua morte em 83. Ou ele se matou, ou a entidade matou ele. Uma coisa que ficou em aberto, cara, é que a Isabela pode não ter sido responsável pela morte do irmão, até porque naquela cena que a gente viu, claramente tem alguém atrás dela. E se essa pessoa for a entidade? Ou pior, o Thomas possuído pela entidade? Será que ele empurrou o próprio filho no lago? Ou será que ele não deixou a filha dele salvar o irmão? E é provável que ele tenha feito isso e não se lembra de nada, já que durante a cutscene da morte do Arthur, o Thomas pergunta pro Arthur o que tinha acontecido com a família dele, e o Arthur não sabia responder. Só que aí um texto em vermelho chega e diz, você matou eles. Ou seja, era a própria entidade respondendo Thomas, deixando claro que o próprio Thomas matou eles. E lembra daquelas frases totalmente fora de ordem que a gente leu? Então, tem como a gente organizar pra fazer um sentido? Enfim, eu acho que é isso aqui, ó, tá? Não tem como saber, mas eu acho que isso aqui é a ordem certa. Ajude-nos, liberte-nos, salve-nos do que aconteceu. Eu não queria que tivesse acabado assim. Eu só queria ver minha família de novo. Eu sabia que o que eu tava fazendo era arriscado. Ela tava com tanto medo. Ela nem conseguiu alguma coisa, a verdade. Não foi culpa dela. Ou seja, a Isabela sabe muito bem o que aconteceu, mas ela tava com tanto medo que ela só não conseguia falar a verdade. Como é que ela ia contar pra mãe que o próprio pai matou seu irmão ou não deixou ela salvar o irmão? Então eu também acho que as almas das pessoas estão presas no jogo. Por isso que os personagens constantemente clamam pela nossa ajuda, até o próprio Thomas não aguenta mais isso. Como ele diz, ele só queria ver a família dele de novo, ele não queria que tivesse acabado assim. Ajude-nos, liberte-nos, salve-nos. Só que tem uma coisa interessante que não foi muito discutido aqui ainda. E a Isabela, cara? Ela realmente tá morta? Porque ela foi a única que a gente não teve uma data de morte. E naquele texto que crashou o jogo, fala que ela ainda está aqui. Então, cara, o que aconteceu com ela? Bom, vamos continuar que a gente vai entender eventualmente. Seguinte, lembra que a gente viu aquele vídeo de um segredo do jogo? Que foi postado por um cara chamado Logan Eastwood. Então, eu pesquisei e a produtora do jogo é chamada de M36 Games. E pesquisando por esse nome, a gente acha o Patreon deles. E no sobre da página, ele se apresenta como Logan. Sim, Logan Eastwood. Não tem como Thomas ter publicado o jogo, porque ele morreu faz tempo. Então mano, o Logan, que diz que achou esse jogo no computador velho do tia-vô, postou na internet pra gente jogar a versão beta de um jogo que nunca lançou. E pesquisando M36 Games no YouTube, tem alguns vídeos sobre Andy's Apple Farm, tipo trailer e música do jogo, só que tem dois vídeos em específico que me chamaram muita atenção, que se chamam Sprite Test 1 e 2. Aparentemente era pra ser só um teste de sprite do jogo, mas na verdade não é. O primeiro vídeo, tipo, só mostra os sprites de cada personagem, eles vão aparecendo de um em um, de uma imagem macabra deles, e por algum motivo não mostra a Isabela, cara, mas na real, o que me chamou a atenção é que a gente tem o quinto personagem, que não apareceu em momento algum do jogo. Quem sabe a gente ainda vai encontrar ela, né? Não sei. E no final, o Peter Abóbora aparece atrás de todo mundo, deixando mais evidente ainda que ele tá por trás disso tudo.
Mas agora, a gente tem o segundo vídeo, que é ainda mais interessante. Como no outro não tinha mostrado a Isabela, esse é só da Isabela e é muito mais macabro. Bom, o vídeo começa mostrando os desenhos e umas sprites da Melody, nada demais. Mostra ela com roupinha de Natal, mostra ela em 3D também. E depois, do nada, aparece isso aqui. E aí, cara, aparece ali em cima rapidamente, ela viu o que você fez, Thomas. E embaixo, uma mensagem hexadecimal, que significa, você matou ele. Ou seja, só reforçando que a Isabela viu o que o pai fez. Pode ser tanto o filho, quanto o amigo, o Arthur. E mais pra frente, uma outra mensagem aparece na tela, que é, ela viu a mãe dela queimar, com mais uma mensagem criptografada, que significa, ela não morreu naquela noite. E isso confirma a nossa teoria, cara. A Isabela realmente não morreu naquela noite. Ela viu a própria mãe queimar, ela viu o pai matando todo mundo, mas ela conseguiu sobreviver. Então é, mano? Onde que a Isabela tá agora? Será que ela ainda tá viva atualmente? Será que ela tá realmente dentro do jogo? Bom, vamos continuar. Porque é agora que a gente entra com conteúdo adicional em DLC. Que lançou literalmente no dia que eu tô fazendo esse roteiro, mano. Então é, isso é bom. E é uma DLC de Natal, cara. Então eu acho que faz todo sentido, né, atualmente. E vai esclarecer ainda mais sobre o que tá rolando por trás com essas pessoas aqui. Vamos lá. Abrindo a expansão do jogo, a gente já se depara com uma mensagem do Dev falando sobre a versão de Natal. Hello, this is Eastwood again. What you're about to play is a version of Andy's Apple Farm that was supposed to be unlocked via the CSNPC's internal clock system from December 15th to December 31st. This version of the game is sort of a Christmas special with an all-new story. I was never really big on Christmas. You might be, though. Some people are just more geared to the holidays, I guess. I know my son Lewis is for sure. That little guy begs me to put up a Christmas tree come November 1st. Love that little man. Enough about my blabbering, though. Enjoy this short Christmas special of Andy's Apple Farm. And, Merry Christmas, Happy Holidays, and all that. Ok, é o próprio pai, o Eastwood, falando que essa expansão tem mais história, e depois disso, o capítulo começa. Hello, new friend. I'm Andy the Apple. Wow, it's already the holidays. I can't wait to spend it with all my friends. Ok, mano, o Andy tava de boa em casa arrumando coisa pro Natal, e os amigos chegam pra comemorar com ele. E uma coisa que me deixou curioso é que o Klaus fala algo extremamente igual ao jogo original, mas só o Thomas percebe. Que eu acho que isso indica que só o Thomas tá consciente do que realmente tá acontecendo, que eles realmente estão presos no jogo. Só que ele só consegue se comunicar com a gente e sair desse looping de mentira durante os bugs e glitches da versão beta do jogo. Tanto que depois dessa fala, ele nota que algo tá de errado e surta por um segundo assim, dizendo me deixa sair, me deixa sair, me deixa sair. Eu prendi todo mundo aqui. Ok, mano, o jogo começa, a gente tá na nossa casa com nossos amigos e vamos falar primeiro com o Felix. Okay, so we just gotta put up some socks. Yup, I'll help you out. O minigame é bem simples igual os outros, é só pendurar as meias de Natal. E eu comecei a jogar e a coisa mais chata do mundo é literalmente você pegar as meias uma por uma e levar pra cima da lareira. Mas como esse é o Andy's Apple Farm, algo acontece no final, é claro. Gosto do papai. Mas algumas vezes ele tá diferente. Eu vejo ele pela fechadura. E eu acho que ele me vê também.
seu rosto assustador. Tá, vamos lá, mano. Assim que a gente coloca a última meia na lareira, o jogo buga, como de costume, e aparecem as mensagens. Por favor, me ajude. Tá ficando escuro. E essa segunda frase aqui tá em cifra de Atbash, que é bem simples. É diferente da cifra de César, que você só joga todas as letras de um alfabeto algumas casas pra frente ou pra trás. Na cifra de Atbash, você só substitui a primeira letra do alfabeto com a última, depois a segunda letra do alfabeto com a penúltima, tipo A com Z, B com Y, e assim vai. Formando a frase, eu não consigo respirar. E a terceira frase, que tá em cifra de César, decodifica pra por que eles só tão parados ali, indicando Félix afogando e vendo sua irmã e o seu pai olhando pra ele se afogando, sem fazer nada pra tentar salvá-lo. E a gente tem essa historinha, cara, que é contada pelo Félix, que é uma criança, dizendo que o pai dele às vezes ficava diferente e assustador, né, quando ele tava sendo possuído pela entidade, ele via tudo. Bom, vamos falar com a Margaret, então. Hi, Andy. I was just putting apple cookies in the oven. Could you take them out once the timer's up? É literalmente só você esperar os cookies assarem pra você tirar depois, assim que você ouvir o barulhinho do relógio. Só que aí que é interessante, mano. Pensei, cara, e se a gente não tirar os cookies nunca? Tipo, o que será que acontece, mano? E pra ser sincero, eu me arrependi, né, um pouco de ter feito isso. Então, só avisando que é zoado, tá? Você foi avisado. Ok, you can take them out of the oven. Okay, you can take them out of the oven. Okay, you can take them out of the oven. Pois é, eu avisei que era zoado. Tá, ok, cara, essas frases são bem diretas. É a Isabela falando que algo impediu ela de salvar o irmão. E depois mostra a Cameron deformada porque ela tava pegando fogo. Uma outra coisa que eu descobri é que a casa tem uma porta, mas a Margaret não deixa a gente passar. Só que tem como você sair pela porta da frente e dar a volta pra fora do mapa e entrar nessa porta passando pela parede. E fazendo isso, uma cinemática começa. Eu sinto muito, Isabela. Nunca foi culpa sua. Eu tava sendo um babaca. Espero que um presente te ajude um pouco. Em seguida, a gente tem controle do carro do Thomas, que tá dirigindo seu carro até a casa da sua família, né? Levando um presente pra Isabela. E a gente vai andando, cara, segurando o presente. Só que quando a gente chega lá perto, a gente vê a casa toda destruída pelo fogo. E o Arthur em pé na frente dela. Arthur? Thomas, aí tá você. Eu não sei o que aconteceu. Assim que eu voltei da loja, eu... Onde eles estão? Thomas, você sabe o tanto quanto eu sei. Besteira. Onde eles estão, Arthur? O que você fez com eles, Arthur? Thomas, não é o que você tá pensando. Thomas, por que você tá olhando para aquele machado? Pois é, ou seja, o pai da Isabela ia se redimir com ela, depois, né, de ter dado a culpa nela, levando um presente para eles. Mas quando ele chegou lá, a casa tava toda destruída e queimada. E o Thomas desconfiou do Arthur, né, que era o único que tava ali em pé. E eu acho que isso antecede, né, aquele acontecimento da perseguição entre os dois. Bom, depois a gente só volta para casa e finalmente podemos abrir os presentes. The stockings are up and the cookies are baked. You know what that means? It is time for everyone's presents. Hey man, let's go. Hey, wait for me. Okay, here we go. Whoa, I got a planetary projector. I've got a book. I've got a clock. Now I'll finally be able to tell the time. I've got a boot. What did you get, Andy? Yes, show us what you got. Go ahead, open your present. Oh.
you go? Hello? Hello again. Wait, why are you back? You need to stop asking so many questions. Let's play a game. No, stop! You're scaring me! It's called... Wait, no! Stop! You've done this before. In the same place he went missing. No, you're wrong. It was him. Don't try and blame me now. You are fully aware of who is at fault here. Tá, mano, aconteceu muita coisa, vamos analisar aqui. Depois que, né, todo mundo recebeu os presentes, o Andy recebe o dele também, e um presente que é claramente da entidade, que pra mim representa a esposa dele, que teve sua pele descascando no fogo. Isso aconteceu bem no Natal, que foi o presente que ele recebeu. E aí todo mundo some, e ela aparece, o Peter, chamando o Andy pra jogar um jogo, que, né, mano, se você descriptografar aqui, se chama Esconda o Corpo, em referência ao corpo do Arthur, né, que ele matou. E depois ele fala que você já fez isso antes, no mesmo lugar que ele sumiu. Ou seja, ele já escondeu um corpo antes. Então é aí que faz sentido pra mim, cara. Porque o minigame do Félix, na hora que a gente pesca o corpo do Lewis, isso representa o Thomas pescando o Lewis pra esconder o corpo. E é por isso que a polícia não tinha achado o corpo do Lewis. Enfim, continuando o jogo, depois a gente passa numa parte do mapa, que são vários sprites dos personagens, e se você interagir com eles, mostra a identidade real deles, do mundo real, né? Coisa que não é muita novidade pra gente. Só que tem uma coisa, cara, tem uma personagem que é nova, e a gente interage com ela, e aparece uma nova pessoa também. Mas a gente não tem nome ainda, nem nada sobre ela, hein? Só que a gente sabe é que vai ter pessoas novas. E continuando a andar, a gente encontra um labirinto, e o Peter Abóbora tá só ali, em pé. E assim que a gente começa a subir, o Peter começa a virar um monstro todo esquisitão, mano, e inicia perseguindo a gente. Agora é bem tenso, cara. A gente tem que ficar correndo dele. Um espaço todo esquisito, cheio de gráfico despejado, sprite aleatório. E aí, cara, pode acontecer duas coisas. Se você for pego pelo Peter, mostra isso aqui. É, uma abóbora com o olho sangrando. O Peter. E uma cinemática bem interessante. Pois é, a Isabela viu tudo. Viu o pai matando um amigo na frente dela. Ela não morreu naquela noite. Ela viu o que você fez. Ela viu você matando ele, Thomas. Ela viu você arrastando o corpo dele. Ela viu tudo. Tudo, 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 tudo. Pois é, ela viu tudo. Mas aí, cara, uma outra coisa acontece se a gente não for pego pelo Peter. E na real, é meio que a sequência dessa cena. Então, correndo do Peter e chegando no final do labirinto, isso aqui acontece. Me desculpa, Arthur. Eu não vou te deixar morrer desse jeito. E em seguida, mostra o Thomas arrastando o corpo do Arthur morto. E logo ele diz, eu vou te trazer de volta. Da mesma forma que eu trouxe o Lewis de volta. Bom, e esse é o fim. Ok, vamos lá então, cara. Eu não vou repetir tudo porque eu já falei muita coisa antes, tá? Mas eu acho que a teoria do Thomas ter feito um pacto com alguma entidade ainda tá de pé. O que levou a entidade a possuir o Thomas e fazer ele basicamente alimentá-la com corpos humanos reais pra dentro do jogo. Como a gente acabou de ver aqui, o corpo morto do Arthur sendo levado pra dentro do computador, com a entidade puxando ele com as mãos. E ele fez isso com a família dele inteira. Ou melhor, quase, né? Então todos, inclusive ele, estão dentro do jogo. São pessoas reais. E a Isabela, ela não morreu. Não tem nenhuma data da morte dela, e ela também tá dentro do jogo. E, de alguma forma, ela ainda pode ser salva. Tanto que o Thomas diz isso várias vezes, né? Quando ele sai, literalmente, do personagem, pelos bugs do jogo, e se dá conta do que tá acontecendo. Tipo, cara, isso aqui não é um jogo. Isso aqui é uma prisão. São pessoas reais. Minha família, meu amigo. Eles estão mortos, inclusive eu. Mas minha filha ainda pode ser salva. Só que tem muita coisa não respondida, cara. Tipo, como que a gente vai salvar a filha dele, que tá dentro de um jogo, que foi sugado por um demônio? Quem que é essa nova menina que apareceu, cara? Será que ela é amiga da Isabela? Qual foi o verdadeiro motivo do Thomas ter feito um pacto com essa entidade pro jogo fazer sucesso? E quem colocou fogo na casa? Será que foi realmente
O Thomas? Bom, e isso vai ser respondido no capítulo 2, mano, que ainda não lançou, mas quando lançar, podem esperar um vídeo explicando tudinho pra vocês, tá? Eu queria muito esperar os capítulos lançarem todos, né? Mas primeiro que vai demorar muito pra lançar, e se eu juntasse tudo, seria um vídeo de mais de, sei lá, 5 horas, cara. Esse aqui já foi gigante e foi só um capítulo, então é melhor a gente fazer assim, mano, mas relaxa que vai ter mais. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Deu um mega trabalho de fazer, mas eu me diverti muito, de verdade. Então, se puderem deixar um like, eu agradeço. Cara, e a gente se vê por aí num próximo vídeo. Feliz Natal a todos, e é isso, tchauzinho, fiquem bem. Well, maybe you can help me hang the stockings. Why would I-